Vocês acabaram de pre presenciar o Masterchef do Molhas. Tava só virando a carne ali pra ela ficar no, no tempo certo, entendeu? Eu tava adorando a carne pra ela ficar macia. Só cozinhei. Na é que ela ficou no ponto, eu tirei do forno. Vamos concentrar que a vitória anterior, se vier na sequência com uma derrota, ela é anulada. Né? Então então vamos jogar direito, Molina. Deixa de ser capivara. Olha um, um mestre nacional de 2,682. Rapaz, galera, é o seguinte. Eu vou dizer para vocês uma coisa. Esse cara tá jogando a linha do computador. Eu sei, porque eu já estudei essa variante. Putz. Ele tá jogando. Ah, galera! CSI Miami! Sério. Eu já estudei essa posição e o cara até agora jogou só. Até agora tá tudo. tudo. Pelo amor de Não, cidadão! Não, não, não. O torneio tava limpíssimo até agora. Não me faça isso. Se CS... é SUS? Não, é CSI, brother. <laughs> SUS. Ah, não, velho. Ô, Messi nacional. Não me faça isso. Sério. Tava tudo bonito hoje. Cidadão, cidadão. Torneio tava limpo, limpo, limpíssimo aqui. Zero problemas. Não, não vem estragar meu dia, não. Na boa. Aí fui deitado aqui pelo cara. Não, esse aqui, galera... Esse aqui... Silício. Não, eu vou ter que investigar quem que é esse cara depois. Silício, galera. E, ah, não tem nem lance, velho. Não tem nem lance aqui. Silício. Galera, fiquem de olho. Esse cara aqui. É, esse cara aqui é carinha de cheater, viu? Anotem. Podem anotar aí na agenda de vocês aí. Não erra nada Lendário Esse aqui não me engana não, viu galera Cheaterzaço Não, eu acho que o cara até agora Jogou todos os no computador Esse aí vocês podem denunciar, certeza Se alguém puder até quebrar o galho Ah, sus is shortening of suspicion Of suspect Caramba, esse é um termo policial aí mas quem disse que titulado não pode ser cheater, brother? já te digo, tem vários assim, caramba é só pedrada aqui na minha cabeça o cara tá ainda ele tá mantendo um padrão, não tá? ou eu tô enganado? um padrão de tempo por jogada? quanto tempo ele tá? não, esse aqui é cheater, viu galera? pode anotar, o primeiro do dia tava demorando, olha aí só pedrada! Que bonita a sua roupa! Só pedrada bonita! Caramba, não tem nem lance aqui. Puts, grila! Só pedrada é diferente. Esse aqui é chitterzaço. Esse aqui não tem dúvida, viu? Já adianto vocês, hein? Eu tenho zero dúvidas com o cara desse aqui. Zero. E assim, independente do resultado. Independente do resultado, para mim esse cara aqui é um daqueles. O grupo da morte. Ó, talvez eu até enrole ele no tempo, né? E aí vai ser bonito, né? Imagina. Imagina ganhar no tempo de um candidato a cheater? Hã? Existe o candidato a mestre, existe o candidato a cheater. Oh, o cara recusou empate, vocês viram? Tempo não, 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 no. olha, olha. Olha! Ganhei, ganhei até do xadrez, porque ele, ele teve que desligar o, a engine, né? A engine dele teve que ser desligada. Vamos jogar esse. Beleza. Da a da Mita. Ô, cidadão. Cheaterzaço, independente do resultado. Cheater até amanhã de manhã.